Centro de Treinamento José de Andrade Médicis. A gente já está por aqui, ó, na expectativa para a chegada do professor Vanderlei Luxemburgo. É, todo mundo esperando, né, a chegada do grande Luxa. Roda a vinhetinha aí, ó, que já vai mais um vídeo da TV Esporte para você. Professor Luxemburgo, seja bem-vindo aí ao Esporte Clube do Recife aí. TV Esporte. TV Esporte. Bem-vindo, viu, professor? Obrigado, irmão. Obrigado. Tudo bem? Como é que vai? Foi? Faz tempo. Foi 2004. Faz tempo. Seja bem-vindo aí. Mas ele continua novo. Mas eu acho que eu também já estou mais novo que ele. Rodrigo é médico, o Cléber não é diretor médico. Seja bem-vindo. Eu tenho chamada, tudo bem? Mulher botou, bota logo uma mala cheia, porque vai ser difícil para você agora. Você vai ter que ir para lá. É, isso aí. Privilégio a gente estar podendo trabalhar aí com um grande vencedor aí do futebol brasileiro. Que ele possa fazer um bom trabalho aqui, passar toda a sua experiência que ele tem no futebol mundial, e é um prazer trabalhar com ele. Trazendo mais um grande profissional de qualidade inquestionável, de conhecimento também inquestionável, um profissional que tem um currículo invejável. Está muito motivado, está com convicção de que vai fazer um grande trabalho e que essa é uma grande oportunidade. Eu até mexi com ele, falei sobre ser um grande desafio. E ele me disse: presidente, é mais do que desafio, é uma grande oportunidade. E é muito bom que ele encare assim, né? Porque é uma oportunidade para ele, como também é uma oportunidade para o esporte. E eu tenho a impressão de que esses dois esforços coadunados vai dar samba, vai resultar na realização de grandes projetos. Profissional campeão, vitorioso, mas acima de tudo é um profissional que está aqui motivado. É um profissional que está aqui para levar vocês à conquista. Eu vim para cá porque as informações que nós temos sobre pessoas sérias, comando a equipe, dirigindo a equipe, o clube, o centro de treinamento, que é fundamental
para que você possa desenvolver o trabalho. E eu vim para cá porque eu também estou devendo. Mas está devendo o quê? Porque no Brasil, você tem que ganhar hoje, amanhã e depois. Não adianta eu ter construído uma história maravilhosa e nos últimos tempos eu não ter ganho. Você tem que ganhar sempre. E eu vejo no esporte essa grande possibilidade de voltar a ganhar. E tem muito espaço para crescer aqui. Não é mais uma coisa só estadual, regional. Nós queremos coisa grande. Coisa grande é você objetivar olhando para os grandes clubes do futebol brasileiro, as grandes referências, e começar a incomodar essas grandes referências. Dentro da grandeza do esporte, dentro do potencial que o esporte tem, que é uma coisa que vocês jogam aqui, mas nós que sabemos jogar aqui, sabemos o quanto é difícil jogar aqui, o quanto é difícil um técnico fazer uma palestra para ganhar do esporte aqui, principalmente na ilha. E isso é um fator fundamental para que você possa começar a pensar em ter conquistas grandes. Na minha casa, ninguém abre minha geladeira sem pedir permissão para abrir minha geladeira e pegar uma cerveja. Se abrir minha geladeira, toma uma porrada, toma um esporro. Então, para chegar na nossa casa e querer cantar de galo, vai ser difícil aqui na nossa casa, mandamos nós. E a outra coisa é o seguinte, eu sou importante. Eu sou importante. Mas eu não sou mais importante que nós. Conjugar o verbo na primeira pessoa do plural. O eu é egoísta. O eu só pensa nele. O eu só passa a funcionar quando você coloca o teu eu à disposição do nós. Nós somos uma força. Nós vamos ganhar. A partir de agora vamos ser uma equipe forte, determinada, unida. Começar aí forte, né? Eu não vim para cá para poder passar o tempo aqui, né? Já vim definitivo e com pensamento dentro da grandeza do esporte, esse clube tradicional, clube que é do Norte e Nordeste, muito forte, respeitado, levar isso a nível nacional e pensando em grandes conquistas no Campeonato Brasileiro. Acho que o esporte tem que pensar em estar na elite do futebol brasileiro, ali no grupo da frente, na zona de classificação para Libertadores. E para isso, eu acho importante ter algumas coisas que elas ficam muito marcantes. Eu, quando vinha jogar contra o Sport aqui, eu sempre tinha que quebrar o gelo de jogar na ilha, que para mim é mágico. Jogar na ilha, o percentual de vitórias do Sport na ilha é muito forte, tinha que quebrar esse gelo. E o outro é o torcedor. O torcedor do Sport, quando lota aquela ilha lá e abraça a equipe, é muito forte. Então, esse torcedor, para mim, ele é o centroavante da equipe. Então, a partir de hoje, o torcedor do esporte, para mim, vai ser considerado meu centroavante. Meu centroavante é aquele que vai ajudar a equipe e vai pegar, ajudar e botar a bola para dentro. É importante que os jogadores tenham uma atuação convincente, mostrem para a equipe, para o torcedor, que ele está ali se empenhando ao máximo, se dedicando ao máximo por eles. E aí, esse centroavante entra dentro de campo e bota a bola para dentro junto com o nosso time. Eu tenho certeza que nós vamos ter aqui momentos maravilhosos. Para mim, nasceu para sofrer. Nasceu para ser feliz. Certo? Prazer muito grande estar com vocês aqui. Obrigado pela atenção.